There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I'm beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. Pessoal, bom dia. Iniciando, né, esse vídeo aqui com vocês. Primeiramente, eu quero pedir que o Senhor Jesus Cristo abençoe o nosso dia, o nosso trabalho, tudo que leva nossas mãos, tudo que leva nosso nome, que seja abençoado e guardado pelo nosso Deus, né? Já cheguei aqui na loja, já orei, já ungi, já entreguei o meu dia pro Senhor, né? Já convidei Ele ficar aqui no nosso meio. Dei uma varrida na loja, né? A Clara vai vir mais tarde para passar um paninho nos nichos, tirar o pó. Ela gosta de fazer isso, aí eu deixei pra ela, dei uma varridinha aqui. Eu não gosto de varrer a loja, gente. É a primeira vez que eu varro a loja, eu não gosto. Eu gosto de vir com um pano bem molhado e tipo lavando e torcendo o pano e secando. Acho que fica uma coisa bem mais feita, né? Só que tava cheio de areia aqui. Aí eu falei, como eu não consigo ficar lavando pano, pegando água agora no banheiro, eu vou esperar ela vir pra mim poder pegar, porque tem que tirar água da garrafa. Hoje eu trouxe mais uma garrafa, acho que nós tá com mais 6 garrafas de água aí. Aí a gente, o balde que a gente tem dá 3 garrafas, né? Dá 6 litros, que aí a gente joga no banheiro. E aí eu tenho que pegar balde, tenho que pegar detergente, pano, essas coisas. E aí é ruim deixar a loja sozinha, né? Aí eu vou esperar a Clara chegar pra me passar um paninho aqui pra ela poder tirar o pó. Mas eu já iniciei esse vídeo, né? Eu tô com esse kit aqui reservado. Hoje é sábado, tá, gente? E ó, eu tô com esse kit reservado
Para uma senhora que é cliente minha, né? É, ela vai vir buscar na segunda-feira, hoje é sábado. E ela falou assim para mim: eu só não venho buscar na segunda se eu morrer. Se eu morrer até segunda, eu não venho, mas é certeza. Eu falei: não, tudo bem. Ela falou que o cartão dela ia virar e aí ela ia vir na segunda. Não tem problema nenhum, né, gente? É só 2 dias, tem outro kit ali, né? Ninguém se interessou por ele. E tem outro kit ali de rodinha, né? É, não tem problema nenhum. 2 dias, ah, não vou conseguir, beleza, eu volto lá de novo. Eu não vou. É, teve uma vez que uma senhora pediu para mim guardar, mas ia ser uns 12 dias, né? E aí eu falei para ela, eu falei, se você me dá um sinal, eu guardo, né? Era até um kit de mochila de menino. Ela falou, ah, tá bom, eu vou dar até hoje, né? Até hoje não trouxe, né? O sinal. Não sei se ela queria fiado, né? Às vezes fala assim porque quer fiado, né? Então, assim, não sei se ela queria fiado, mas eu não. Falei, não, eu reservo. Se a senhora me der um. Porque, como são 12 dias, né? Se a senhora me der um sinal, eu reservo pra senhora tal. E aí eu não reservei. Mas, assim, só 2 dias eu guardei pra ela, tá? Aqui reservado. Então é isso, pessoal. Vou mostrar um pouquinho pra vocês como que tá a loja, né? Que vocês gostam de ver. Vou mostrar um pouquinho. Ai. Tomei um cafezinho com torrada em casa e trouxe duas bananinhas pra mim, porque torradinha não enche, né? Comi. É torrada de pão velho, sabe? Tinha uns pão velho lá em casa, eu fiz ontem pra gente. Passei margarina, joguei orégano em cima, ficou uma delícia. Hoje tava mais gostosa ainda, tava curtido o orégano, sabe? Aí eu comi três e deixei umas lá pra Clara, né? Se ela quiser comer. Pessoal, ó, o chapéuzinho. Ontem à noite era umas 11 horas, eu postei no meu Instagram e já vendi um desse aqui, ó, de menina. Tá vendo? Só que eu não postei todos eles. Eu não postei. Deixa eu ir pra cá que vai passar a gente aqui. Eu já mostro a loja pra vocês. Eu não postei todos eles, todos os personagens, todos os modelos. Eu tinha tirado uma foto. Gente, eu trouxe meus manequins pra cá, vou mostrar pra vocês. Eles estão tão engraçados porque eles estão pelados. A Clara dá risada, que ela fala: mãe, põe roupa nesses meninos feios. Eu vou comprar os bodyzinhos, né? É a novidade que eu vou trazer pra cá, já contando pra vocês. Em nome de Jesus vai dar certo. Eu vou trazer os bodyzinhos. É body de bebê. Então, tipo assim, quiser ir no chá de bebê, alguma coisa. Dá um presentinho, eu quero trazer aqueles de frase, tipo assim, a Dinda ama, o neném da mamãe, primeira Páscoa, essas coisas. Então eu quero trazer esses bodyzinhos. E aí dá pra mim pôr neles, porque eles são bebê. Eu vou mostrar pra vocês eles, gente. Aí eu coloquei o chapéuzinho, nenhum, pra mostrar pro meu esposo. Falei, meu bem, como esses bichinhos tá feio pelado. Aí mandei pro meu esposo, né? E aí peguei essa foto, coloquei uma florzinha no peitinho dela, né, da menininha. E postei, na hora que eu postei, a menina me mandou na hora, é cliente minha. E até aquela moça que fez o Pix. Vocês veem, gente, aqui eu dou nome, RG e CPF. Comigo não tem enrolação, não tem mentira. Aquela moça que fez o Pix pra outra pessoa errado, aí ela falou: Ale, eu quero esse. Pode ir. Aí já comprou na hora, e na segunda-feira ela vem buscar. E eu tinha postado só só um chapéuzinho, porque eu mandei pro meu esposo a foto, mas a foto ficou tão bonitinha, só coloquei umas rosinhas no peito no peitinho do manequim. E mandei pra ele, falei, vou postar pra ver no que dá. Ó. Tá vendo? Aí eu coloquei duas rosinhas assim, ó. Editei e mandei pro meu esposo, né? E aí eu peguei e resolvi postar. E tem esse aqui também de menininho. Aí, menino, não tem bolsinha atravessada, né? Aí eu peguei e coloquei assim, ó, a garrafinha e o chapéuzinho. Pensei em colocar fantasia, pensei, mas mesmo assim um ia ficar sem, porque não tem fantasia de menina. Meu esposo, lembra que meu esposo só trouxe duas fantasias? Então eu falei assim, eu vou pôr nenhuma de menina, a pessoa chega para comprar, não vai querer tirar do manequim, é melhor deixar aí. E o que tem de gente interessada em fantasia, falando que vai pegar fantasia, então deixa aí, né? Deixa aí. É, até a senhora que pediu para mim guardar o kit de mochila, ela falou que se no dia que ela vir, né, na segunda-feira ela tiver com a netinha dela, ela perguntou se eu posso enfiar essa saia na menina para ver se dá pra. Se cabe nela, né? Se couber, ela vai querer, porque a menininha, a escola particular, tem festinha lá de carnaval. Eu acho que tem em todas as escolas, né? Eu acho que tem em todas as escolas.
Então, é isso. Aí agora eu vou mostrar a loja pra vocês. Vou mostrar como que tá, em nome de Jesus. A hora que sair mochila, eu vou falar pra vocês. Lembra aquela assim, assim? Bom, vamos começar aqui, ó. Aqui tá assim, gente, ó. Olhem bem. Porque se sair alguma coisa, vocês vão saber. Assim. Deixa eu sair daqui, né? Ó. Ai, gente, ó, que meu esposo trouxe ontem. Que gracinha. Aí tem essa aqui engraçadinha também. E tem essa aqui, ó. Coloquei os chaveirinhos aqui. Ó, tirei dali, coloquei o chaveirinho aqui. Eu arrumei aquele painel. Lembra que eu falei que queria arrumar aquele painel? Eu arrumei, eu vou mostrar pra vocês. Bom, aqui, ali tá aquela, aqueles kits. E aqui tá assim, gente, ó. Vão olhando, porque na hora que eu vender. Gente, ó, e meu esposo trouxe essas bolsinhas, ó, que eu amei. Eu falei pra ele, meu bem, eu queria que você trouxesse bolsinha pequenininha. Aí ele trouxe, ó, é aqui o kit da Minnie. Tá vendo? O kit da Minnie. Homem-Aranha. E aqui tem essas. Tá vendo? Aí aqui tá assim. Aquela que ele trouxe ontem, eu enchi, coloquei aqui, porque tá sem espaço. Eu vou falar pra vocês a dica que a Clara me deu. Ó. Aí aqui tá assim, né? Tô com bastante frutinha de estoque. E aqui tá assim. Dei uma paradinha aqui que ia passar a gente. Pra não ficar. Para, cumprimentando, né? Ó, e aqui tá assim, ó. Vendo? Tá assim. Aí agora eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz no painel. Eu dei uma desafogada, ó, nele, que tava muito bagunçado, ó. Tirar minha cabeça daqui. Aí aqui a gente deu uma arrumadinha também. Ah, ontem a Clara postou um videozinho no Instagram de touquinhas, né? Aquelas touquinhas de cetim que tava aqui parada. E eu vendi três. A moça já fez o Pix, eu vendi três. Dessa que ela vai vir buscar na segunda-feira. Vendi três. Eu falei, claro, hoje quando você chegar na loja, você pega aquelas coisas que tá parada e posta. Porque é você postar e sair, gente. É incrível. Ela posta e sai. Tá vendo? Então a loja tá assim. Aqui em cima do caixa tá assim, ó. Tem esses batonzinhos que deu uma parada. E a loja tá assim. Aqui tá assim. Gente, aqueles pocket que tava aqui, ó, eu vendi tudo. O único que sobrou foi esse, ó. Vendi tudo, graças a Deus. Vendi tudo, porque esses negócios eletrônicos, né? Eu gosto que já sai logo, eu gosto que já vende logo. Pessoal, então é isso. Eu tô me preparando muito pra Páscoa, né? Meu esposo trouxe as quatro mochilinhas que eu queria quatro. É, já guardei garrafinha, tem uns chaveirinhos que eu deixei ali, mas eles estão demorando para sair ainda mais de coelho, então deixa ali. Mas eu vou estar usando eles, utilizando eles. A única coisa que eu vou comprar mesmo é laço. Eu quero comprar uns laço bola bonito. E quero comprar o laço bola e os chocolates só, porque eu quero pôr chocolate. Em todos os presentes eu quero pôr algum chocolate. Eu ainda não sei se eu vou pôr caixa de bombom, a mochilinha com uma caixa de bombom, ou eu vou soltar o bombom, eu vou esse barra, eu não sei. Eu vou no Açaí, né, para pegar uma promoção de chocolate e vou fazer isso. É, pessoal, eu não vou me alongar nesse vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar nesse começo de sábado, né? Espero que vocês tenham gostado. Em nome de Jesus Cristo, que seja um sábado abençoado. Depois eu volto com outro vídeo falando para vocês o que a gente vendeu, o que a gente não vendeu. Amanhã é domingo, a gente vai abrir com certeza, né? A gente vamos abrir a loja. E é isso, agora eu vou postar os chapeuzinhos que chegou, né? Vou postar o chapeuzinho. Logo vai entrar o vídeo desses chapeuzinho, né?
que chegou. E é isso, gente. Eu vou agora postar coisinhas no Instagram, videozinho, né? Gente, uma dica que eu vou dar para vocês: fazem vídeo no Instagram mostrando vocês, porque dá mais credibilidade, né? Faz vídeo mostrando vocês, mostrando o produto, né? E é isso. Eu tenho vontade de vir com a cara lavada, mas eu ponho um filtro lá e, né? Vamos embora. Então, eu tô fazendo isso. Eu vou fazer isso agora, vou postar, porque hoje é sábado, né? Dia que vende bastante presente. Então, eu vou fazer isso. Tá bom? Vou me despedir de vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. No próximo vídeo, eu volto falando para vocês o que eu vendi daqui, tá bom? Deus abençoe, tá bom? Que seja um dia abençoado, muito, muito abençoado na vida de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele há de querer. Pessoal, voltei aqui rapidinho para falar para vocês. Acabei de ver um comentário no meu vídeo de uma inscrita querida falando pra gente, pra mim, né? Mas aí eu tô compartilhando com vocês, pra mim olhar nas lojas americanas, que às vezes tem. Eu falei pra vocês aí que eu ia no Assai, né? Mas aí ela falou das lojas americanas, que às vezes tem promoção de chocolate. Gente, é uma boa a gente olhar, hein? Gostei. Aí eu falei, eu não vou guardar só pra mim, eu vou lá compartilhar com as meninas. Aí mesmo estando me despedindo do vídeo, eu vim aqui falar pra vocês. Vamos dar uma olhada nas lojas americanas, né? Porque às vezes tem promoção mesmo. Eu nunca comprei pra mim poder trabalhar, né? Pra mim vender, mas eu sempre comprei pra Clara alguma coisinha assim quando eu tô no shopping. Então eu vou lá dar uma olhada, né? Eu vou dar uma olhada pra no final do mês, né? Agora de fevereiro. Eu vou lá dar uma olhada pra ver se eu consigo pegar, né? Pegar o chocolate nas lojas americanas. Eu vou lá. Vocês também vão lá olhar, tá bom? Amiga, obrigada pela dica, tá? Muito obrigada. Eu nem lembrei das lojas americanas, mas eu vou lá olhar assim, tá bom? Jesus Cristo abençoa. Muito obrigada pela dica.